Bom, bom dia, boa tarde, boa noite, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Relatório da Vida, eu sou o Kai. Vídeo aqui é um vídeo de FD, FD não, FV. Filosofia viva, filosofia marginal. E o tema da vez é uma coisa que eu tava pensando agora há pouco, e é importante refletir sobre esse assunto, porque é um assunto que tira um pouco do meu próprio peso, um peso, digamos, de existência, né, por assim dizer. É um assunto que, infelizmente, devido ao meu contexto, ele acaba sendo direcionado para a maior parte do tempo que eu cultivo, né? A maior parte do tempo gasto, onde eu existo, no caso, ou o que eu faço, né? Que é o choque de percepção. O que eu quero dizer com choque de percepção? Há muito tempo já, e refletindo sobre isso também, eu interajo com as pessoas e como eu me expresso, ou como eu falo, ou como eu entendo o mundo, não sincroniza. Né, por assim dizer, não tem uma vazão, uma compreensão ou uma reflexão junto à linha de pensamento que eu exerço geralmente. Por que eu estou dizendo isso aqui? Porque como professor, e novamente falei por causa do contexto, né, porque eu acabo fazendo vídeos temáticos junto ao contexto de vida, né, roteiro da vida, você trabalha com pessoas e aí isso vira meio que um mote para você pensar sobre a existência. Eu acabo tendo um lastro, uma âncora no meu cotidiano, né? Esse cotidiano tem com ênfase, com muita força, isso porque eu lido com diversidades. Esse choque de percepção é uma coisa muito interessante porque não é uma coisa negativa do indivíduo que não tem a mesma percepção que você. É que somos diversidades mesmo, sabe? Você pode, por exemplo, conversar com o aluno e falar da desigualdade no país. Ou mesmo eu, ao falar da desigualdade no país, não vivenciei a desigualdade no país. Então é como se fosse uma espécie de roteiro, uma espécie de narrativa, uma espécie de leitura que eu aceitei e desenvolvi, que eu concordo ou coopero ou mesmo propago, que é a leitura de outras pessoas. Porque são valores, você vai literalmente abdicando, adquirindo valores, adquirindo estruturas e formando uma identidade, né? E essa identidade, ela vai dando uma definição, literalmente, uma determinação para o indivíduo. Determina-se, né? E conforme você determina também as suas posturas, os valores, as percepções, as interpretações. E quando você é professor, você propaga a sua possibilidade de leitura, principalmente em humanas, principalmente em filosofia, principalmente sobre assuntos complexos. E aqueles que ouvem, assim como eu ouvi outras pessoas e não vivenciei, eles têm que acreditar na credibilidade, eles têm que abraçar a perspectiva, eles têm que sincronizar com as ideias e conseguir, através das próprias experiências, da própria aprendizado em outros lugares, né, compor um quebra-cabeça. Se essa pessoa não tem nenhuma peça desse quebra-cabeça anteriormente colocada nela, se ela não tiver uma plena atenção, uma plena capacidade hábito, né, uma capacidade de comportamento, uma capacidade de interação, nesse sentido de ouvir, de escuta, né? A escuta atenta, a escuta concentrada, a escuta generosa. Se essa pessoa tiver qualquer tipo de desvio ou hábito, ou entre aspas, vício, ou no caso, o um mau hábito, né? Que a faça não ouvir o debate, não interagir com o debate, não sincronizar as palavras ditas com possibilidades de leitura prática ou de consolidação referencial. O que é consolidação referencial? É você fazer aquilo que é teórico se tornar algo palpável. Por vezes a repetição faz a coisa se tornar palpável, mesmo que você não tenha a materialidade, né? Você simplesmente acredita pela repetição. Tipo, é uma coisa que você nunca experimentou, né? Tipo, falam para você na infância, você não tem como provar, mas você vai lentamente sedimentando junto à cultura, né? Várias perspectivas diversas que meio que afunilam para uma direção, e essa direção se torna um patamar de segurança. E esse patamar de segurança vira uma concordância. Essa concordância vira uma sustentação da sua cultura e da sua cultura com as pessoas ao redor. Tipo, a Terra é redonda. A Terra redonda você não sabe, porque você nunca experienciou, nunca foi para o espaço. Entretanto, de acordo com a autoridade, de acordo com a transmissão científica, o senso comum, entre outras coisas, e sensos científicos também, né, no sentido de terem provas e medições e experiências. Mas você vai abordando esse ângulo, não um ângulo com consciência 100%, você vai abordando esse ângulo com uma sincronia de cultura. E a sincronia de cultura, ela não é 100%, ela sempre
um aceite. Um convite, um aceite, às vezes um convite um tanto autoritário, talvez, mas é um aceite da participação junto a esse ângulo de entendimento, né? Da realidade, do mundo e tal. E o ser humano, ele tem muito disso, né? Dessa cognição direcionada. E é por isso que é interessante o choque de percepção, porque o choque de percepção é uma coisa que eu percebo nos alunos. Quando eu falo de assuntos que eu tenho muita ênfase emotiva, ou muita ênfase de acordo com a minha perspectiva de aprendizado, com as minhas leituras de mundo, com as minhas influências ou experiências ou apreensões devido a outras pessoas das quais eu acredito, né? Porque eu acredito no sentido de aceito e propago a informação, aceito e propago a perspectiva. É, mas eu aceitar não quer dizer que o outro vai ter que me aceitar. E eu vejo que o outro não está interessado, principalmente adolescentes que tem aquele choque geracional também, que além do choque de percepção, é o choque de geração. Você não se conecta com os assuntos que são, digamos, emergentes, que são impactantes, que são interessantes. Quando você fala de desigualdade, de sofrimento, de coisas, números aleatórios, percepções de renda, percepções de poder aquisitivo, percepções de consequências macro, no sentido de que você é uma parte do todo, né? Você é apenas um dos pontos na teia de relações. Então, você é um ponto na teia de relações e você não consegue enxergar a totalidade. Aí uma pessoa chega e fala da totalidade para você, você olha e o seu limite, o seu horizonte de compreensão é muito limitado. Não é por maldade, você simplesmente não tem aquela bagagem, aquele diálogo, aquela construção cognitiva, construção conceitual e cognitiva, que aquele que propaga para você o macro, que está mandando um cenário, que está jogando uma teoria mais ampla, tem. E aí você vai ter um choque de percepção, porque o choque de percepção é o seguinte, ó, ele vai ouvir você, ele vai tentar sincronizar com o que ele sabe, ele não vai ter conceitos, ele não vai ter experiências, ele não vai ter empatia, ele não vai ter cognição, ele não vai ter exemplificação de experiência de relação, né? Ele não vai estar vinculado, de modo algum. E ele vai ouvir você sem conseguir sentir o peso. E ele vê você naquela intensidade, às vezes ele pode ter empatia por você como professor, ele pode, às vezes, até respeitar você como alguém que fala coisas que devem ser ouvidas. E assim ele construiria lentamente a cognição, lentamente o vislumbre dessas realidades, esses desdobramentos. E aí ele sairia do ponto e expandiria a visão para uma coisa mais ampla, né? Uma teia de relações, talvez uma visão mais macro, né? Por assim dizer. Mas mesmo as pessoas que têm de fato a atenção em você, as que te ouvem, o choque de percepção delas é a descompasso, o desconhecimento. E por vezes a própria ação imediata, a ação impensada, a ação mecânica, efetivando aquilo que você falou que ela deveria não efetivar, porque é uma situação que causa sofrimento na sociedade, tipo ganância, racismo, preconceito, violência, ódio. E esses conceitos não conseguem penetrar num ângulo de entendimento, de conscientização, ou de sabedoria, ou de compreensão da realidade, porque tem um choque de percepção. E aí a pessoa, ela entende parcialmente, ou até mesmo entende errado, no sentido de uma compreensão parcial, ao ponto de ela não conseguir usar aquela compreensão de maneira funcional. E a informação, ela fica meio que bamba, ela fica solta. É como se você pegasse conceitos complexos, conceitos importantes, e ele estivesse meio que à deriva na sua realidade. À deriva, literalmente. De vez em quando você bate com ele ali aqui, mas você não sabe onde ele se localiza na complexidade da existência. A existência é complexa e você não consegue localizar aquela coisa que é importante, o valor que você aprendeu, para usar ele como contraste de significado junto a exemplos da existência, exemplos que você por acaso vai observar. Como, por exemplo, preconceito, né? Você pode ouvir na escola direto o preconceito, mas você nunca consegue conectar o preconceito com o ato do preconceito. A menos que você tenha experiência de fato disso, né? E você fala sobre situações macros, como, por exemplo, que o salário do brasileiro é baixo, e a pessoa não tem noção do que é pagar conta, do que é salário, do que é lidar com dinheiro, do que é lidar com responsabilidades. Então, eles estão apartados de uma realidade. E eu, quando estava dando aula, eu perdi um pouco dessa noção, por quê? Porque eu sou mais velho, eu acabo ficando vinculado no presente. O presente, ele é completamente diferente da instância, da adolescência. E depois de uma meditação breve sobre o assunto, eu lembrei que na adolescência eu também tinha um choque de percepção, porque eu não tinha como ter o lastro da realidade para conseguir descompactar aquela informação que foi passada de maneira coerente com
com a mensagem que quem passou conseguia ter essa carga de entendimento, essa carga de viés de ideológico também, viés de compreensão, viés de inteligência, viés de moral, viés de valores como um todo. Ele propagava esses valores e eu não conseguia sincronizar. E depois que comecei a pensar bem, no ensino médio eu era muito alienado, sabe? No sentido de que eu tinha informação, mas eu não sabia colocá-la junto a uma realidade tátil, uma realidade materializada. Em decorrer da minha jornada no cursinho, depois na faculdade, agora depois da minha anarquia e ausência completa de relações humanas no sentido de aprendizado coletivo, né? E agora eu com a autoridade específica na sala de aula, e a minha tentativa sempre em propagar conhecimentos dos quais eu adquiri no decorrer, eu adquiri, solidifiquei e tornei como base, tornei como pasta, uma cola talvez, né, uma plasticidade de valores, por assim dizer, né, uma neuroplasticidade de valores. E eu propago isso como leituras, né, leituras, interpretações, insights e explicações. Mas as explicações, insights, leituras não chegam nas pessoas. Porque tem um choque de percepção. O choque de percepção é quando as pessoas não conseguem descompactar a informação e deixam ela ali como se fosse uma informação aleatória, uma peça do quebra-cabeça onde ela está isolada, né? Isolada do resto. E ela não encaixa. Ela não encaixa no quebra-cabeça. Então eu tenho uma grande dificuldade de me comunicar com a nova geração, por choque geracional também, né? E alguns indivíduos, alguns alunos, eu consigo me comunicar, porque eles têm já um panorama conceitual, um panorama de raciocínio, um panorama de leitura que logicamente é particular, não é equivalente nem nada, não tem como ser equivalente, é impossível ser equivalente. Mas tem uma sincronia de debate e um debate mais, digamos, efetivo, por assim dizer. Tem uns alunos sensacionais que eu consigo conversar assim tranquilamente, mas eu tava conversando com uma aluna esses dias, né? Deu uma pausa na aula, começou a debater a ideia e ela começou a expressar o entendimento dela do conteúdo que eu tinha acabado de falar. E eu falei com palavras bem claras e bem pontuais, assim, explicando um panorama que era de fácil interconexão entre assuntos. Só que para ela, com a experiência de vida dela, a leitura dela era uma leitura muito pontual das noções e julgamentos que ela tinha das pessoas ao redor dela. Principalmente o irmão, né? Que ela narrou o fato do irmão, o trabalho do irmão, e as relações também do próprio trabalho dela, da relação com os clientes que ela atendia devido às demandas ali na família e tal. E aí eu comecei a repensar isso agora, eu percebi que ela não entendeu o que eu falei. Não descompactou, sabe? Ao mesmo tempo que ela não descompactou, ela aprendeu, ela absorveu. Só que ficou bamba, ficou sem uma corrente, sem uma conexão racional, com um valor meio aleatório na mente dela, que talvez faça algum tipo de sentido posteriormente, mas nesse instante é simplesmente uma informação vazia. Uma informação junto a tantas outras informações que não determinam a compreensão de realidade ou a ação na realidade daquela entidade, daquela alteridade, né? Daquele indivíduo, né? E pensando sobre esse choque de percepção, eu percebo que eu também não consigo me conectar com a linguagem dos adolescentes, porque eu tenho uma cisão geracional, uma variação de mentalidade, uma variação de pensamento, uma variação de valores. Eles gostam de coisas que eu não vejo valor, assim, cultura ou entretenimento, mas para eles aquilo é literalmente a extrema potência da vida deles. Cantores, artistas, cultura do jeito deles e tal. De vez em quando eu converso com um otaku, outro, a gente tem uma sincronia, porque a gente tem o mesmo objeto e a mesma emotividade junto a obras de animação, no caso, né? Mas assuntos aleatórios que eu não domino o motivo também geram em mim um choque de percepção, porque eu não entendo. Vira uma informação vaga na minha mente, a qual eu julgo desnecessária ou julgo desconectada, eu não consigo. É um respeito distante, não é um respeito considerativo. É um respeito por inércia. Sabe quando você respeita por inércia? Porque você tem uma característica de caráter de aceitação? Então, uma aceitação. É como se entrasse na orelha e saísse pela outra, mas você não agredisse, você simplesmente considerasse, ponderasse. E aquele impacto de existência, aquele valor, aquela intensidade, para você não. É menor que uma faísca, não é nenhuma chama, tá? Para aquele indivíduo é uma chama poderosa, é uma motivação, é uma materialidade do sentido da vida ou da realidade. E para você é apenas um barulho, ou uma faísca, ou uma coisa efêmera e transitória.
para você não tem lastro de valor ou lastro de utilidade. Para você até pode ser, por causa da sua maturidade e arrogância, tolice. Ou apenas, sei lá, uma coisa desinteressante e tediosa, uma coisa menor. Menor no sentido de ego mesmo, tá? De você propor como se você tivesse conhecimentos melhores ou conhecimentos mais válidos porque a sua experiência com o mundo fosse mais perfeita do que a experiência do outro com o mundo. E aí eu também tenho um choque de percepção, não é apenas os alunos que têm choque de percepção com as informações que eu passo, porque eles são seres em aprendizado, seres em progresso, seres em transformação, em maturação. E para sincronizar exatamente com a linguagem que eles falam e conseguir conectar exatamente o conteúdo com o que eles entendem, é de uma sutileza, é de uma delicadeza, é de uma habilidade, é de uma precisão cirúrgica. É de um corte tão delicado, tão, tão complexo, que eu me vejo abismado, porque eu não consigo me reformular tanto, porque é difícil mesmo, né? Você tem muito vício, muita tendência, muito ângulo, muita energia, muitos dogmas, muitas lamentações, muitos valores, muitas contradições e muita vontade. Eu sou uma pessoa que gosta de passar as coisas segundo uma perspectiva de crítica, raciocínio e de elaboração, mas ao mesmo tempo as pessoas não têm a capacidade de sincronizar com esse mesmo universo, porque é um universo que elas conhecem é completamente diferente do meu. Elas vivem um universo paralelo, elas valoram um universo paralelo, e por vezes esse universo meu é tão inóspito, é tão distante, é tão invisível, que elas sem querer menosprezam completamente. Aí eu saquei uma das características dos alunos. Por ser tão alienígena e tão complexo, e no sentido não positivo, mas no sentido de diverso mesmo. Tão diverso as informações, a formulação, a vivência, as experiências em geral, né? E mesmo a intelectualidade, a moral, os valores. É tão diverso do que eles estão acostumados, é tão contraditório, é tão contraintuitivo, é tão alienígena. E eles não conseguem sequer... Eles até respeitam pela experiência, talvez, ou pela energia, pelo hábito, às vezes, também, por ser atencioso com aquele que fala. Mas grande parte deles, eles simplesmente estão ali boiando num monte de informações aleatórias que não conectam, que não concatenam. Seja informações pertinentes para entender a história da humanidade, seja informações para julgar e analisar pessoas, seja informações das mais diversas, descrevendo cenários, assim, dos mais diversos também, sobre relações humanas. Eu percebo que, em contraste, assim, pela faixa etária, os segundos anos, eles são mais dispersos, e os terceiros, eles têm uma capacidade maior de sincronia com a linguagem, com os conceitos. Um ano de diferença, meses de diferença de idade, a maturidade é gritante, tá? Nessa fase da adolescência para a vida adulta, muda muito de um ano para outro, muda muito de uma série para outra. E os mais velhos, eles conseguem sincronizar com mais, de algum modo, com mais eficiência, né? Com mais riqueza. Entretanto, ao mesmo tempo, paradoxalmente, os mais velhos sabem menosprezar com mais força. Os mais novos, eles são mais carentes, eles precisam de mais, eles precisam de atenção, eles precisam prestar atenção, eles precisam mimetizar, copiar, eles precisam ouvir um pouco mais, eles se sentem compelidos a de algum modo, ser generosos. Já os mais velhos, às vezes eles percebem, já sacam de primeira, que aquilo ali não é relevante para eles ou não conecta com a mentalidade deles, eles simplesmente viram as costas. Então eles são muito mais capazes de não escutar do que os mais novos, ao mesmo tempo que eles são muito mais capazes também de prestar atenção do que os mais novos, de ter lastro cognitivo para entender o sentido das palavras, o sentido das experiências narradas, dos eventos narrados, das situações e contextos que o professor expressa, né? No caso eu, no caso, principalmente. Então, desse paradoxo interessantíssimo desse choque de perspectiva, ou choque de percepção, que é muito complexo, sabe? Com os mais novos, com os mais velhos, com as bagagens culturais de um e dos outros, com as diversidades e com as consequências também, né? E, em certo sentido, por eu ser uma pessoa que não agride, por eu ser uma pessoa que aceita a diversidade, apesar de ser energético e, por vezes, dogmático na fala, eu sempre mantenho a porta aberta para o diálogo, né? E aí é meio engraçado, porque eles gostam de mim por causa da
da presença, por causa da generosidade, porque eu sou generoso com eles, mas ao mesmo tempo eles não vinculam com o conteúdo. Então eles são amigos, por causa da humanidade, do contato social, mas eles não têm lastro de diálogo, eles não dialogam muito. O que é interessante, porque você aceita ao mesmo tempo que é negado. É paradoxal, você aceita e negado ao mesmo tempo. A parte de negação me machuca muito, porque é a parte que eu tô tentando expressar conteúdos, até fico narrando, eu fico o tempo inteiro sendo passivo-agressivo em algumas aulas, porque eu me esforço para que eles se conectem comigo, se conectem com a mensagem, se conectem com a narrativa. Mas por vezes eles não conseguem se conectar porque é simplesmente alienígena. É um choque de percepção, é um choque de coesão. Não tem lógica, não tem causalidade, não tem uma descrição onde você tem um insight. E aí você, nossa, agora eu estou enxergando, sabe? De vez em quando você percebe que, nossa, agora eu estou enxergando. O aluno meio que você mostra pela expressão que ele está enxergando, né? Às vezes ele fica meio assim, nossa, isso aqui machuca. Então ele meio que ele se afasta. Ou às vezes ele simplesmente não está interessado, porque ele tem outra prioridade. E a prioridade dele na sala de aula não é, a menos que você force uma disciplina, você force uma conexão de submissão, e eu não gosto de fazer submissão porque é um erro, eu acho um erro na pedagogia. Apesar disso, a submissão, né, o controle, a autoridade e autoritarismo também, né, porque você vai, entre aspas, mutilar a identidade, a liberdade do outro, para que ele se proste, se abaixe, se submeta a você como autoridade, e eu evito. Mas se eu não faço isso, e é um método de aula fracassado, por isso que eu não sou um bom professor, o aluno ele se sente na liberdade de, já que ele está num choque de percepção, num choque de linguagem, num choque de sincronia, de simplesmente ignorar e simplesmente, não é desmerecer por maldade, mas estar no próprio. Na própria bolha, no próprio mundo, estar na sua leitura egoísta. E ele não aprende. Ele não desenvolve. Aí você pede para ele fazer um relatório, você pede para ele fazer uma narrativa do que você falou, ele não consegue construir. Ele não consegue reproduzir. E aí você pensa, nossa, como é que eu sou um professor tão ruim que não consigo fazer o aluno reter a informação, ou que a informação retida foi de baixo entendimento, né? Aí o ponto é, como é que eu volto desde o começo para construir a cognição, para construir o suporte, o vaso, né? Literalmente o recipiente, para esse recipiente ser preenchido. Isso aqui também no YouTube também, porque muitas das pessoas que ouvem os vídeos que eu falo provavelmente têm o mesmo choque de percepção, porque não tem a mesma sincronia de idade, de assuntos, de reflexões, de pensamento, de perspectiva, de moral, de valores. E podem ou não ouvir, ou enviesar a leitura, que tá tudo bem também, que faz parte, ou buscar dialogar e submeter às vezes também às interpretações, porque você acha que a leitura é válida e você acha que é uma boa coisa para carregar para o futuro ou para construir a sua própria identidade, né? Mas esse vídeo é necessário, tá? Essa reflexão que eu tô fazendo agora é muito necessário, porque esse choque de percepção, esse choque de cognição, esse choque de existência, eu tenho que pensar bastante sobre isso, porque eu não me conecto com as pessoas. Eu consigo chamar a atenção deles em temas mais polêmicos, né? Quando eu brinco um pouco sobre Pokémon. Eu falo de evolução, na hora chama atenção, eu falo sobre corno, chama atenção, eu falo sobre sofrimento com relacionamento afetivo, de família ou de relacionamento afetivo com parceiros, chama atenção, porque é isso que eles sabem, é isso que eles conhecem, é isso que eles conectam. E aí, quando eles têm o ponto de fuga da conexão, eles conseguem concatenar e começar a montar o quebra-cabeça. E quando eles começam a montar o quebra-cabeça, eles começam a entender, do jeito deles, obviamente, as informações e a criar a sua própria realidade de aprendizado. O aprendizado ele não é uma coisa que você transfere sem modificação. Não é como se você pegasse e fizesse uma transferência em dinheiro. Transfere R$ 20 e na conta do outro cai R$ 20. Você transfere uma coisa e na conta do outro cai um metamorfo, cai um mutante. Pode ser que R$ 20 vire um milhão, pode ser que R$ 20 vire um centavo. Tá? É completamente imprevisível. A leitura, a capacidade de utilização da energia, da nutrição ao sincronizar com o aprendizado é literalmente aleatória e infinita, é intransponível, é imprevisível mesmo, eu não sei nem a palavra para dizer. Mas é muito legal, porque é legal no sentido, né, da ciência da transmissão de diálogo, de debate, né? Mas isso não é apenas esse choque de percepção não é apenas com pessoas com culturas diferentes, origens diferentes, faixas etárias diferentes, entre semelhantes com a mesma formação.
Eu lembro que tinha muito choque de percepção com colegas da faculdade. E ainda tem. Que esse choque de percepção é a formulação e a experiência e ponto de vista de um indivíduo ao dialogar com outro indivíduo. E por que que eles têm muito choque de percepção junto à minha narrativa? Porque a minha narrativa ela não sincroniza com um comentário sobre um objeto em comum. Eu sou uma pessoa que abstrai o objeto e vive internamente. Eu sou muito, como posso dizer, introspectivo, né, por assim dizer. E essa introspecção, ela garante uma formulação excêntrica. Essa formulação excêntrica, ela não encaixa com a leitura onde os outros, eles partem de um pressuposto, de um pilar, de uma sustentação, de uma base. A base a qual ou eu menosprezo, ou eu destruo e decomponho, ou eu não conheço, eu desconheço. Posso desconhecer, posso ser arrogante, ou posso desconstruir e reformular. Então essa base que não é comum entre a gente, dá ruído no diálogo, dá ruído na compreensão e dá um choque de percepção, um choque de comunicação, um choque de cognição. E esse choque, ele é contraproducente em certo sentido, ao mesmo tempo que caso ele seja aceito pela diversidade, ele não é mais contraproducente, ele é enriquecedor. Mas ele tem que ser aceito, ele tem que ser um convite que seja abraçado. Para ele poder enriquecer você, para você receber 20 reais e transformar esses 20 reais em 100 reais, ou em riqueza, ou em combustível, em nutrição, você precisa ter a adequada capacidade crítica e a generosidade humana de usar esse recurso, usar esse nutriente com viés de interação social e com viés de transformação social, né? De transformação coletiva social. E esse é um ângulo que eu percebi hoje de choque cultural e é por isso que eu fiz esse vídeo de 26 minutos falando um pouco sobre essa interação entre diferenças, né? Interação entre diversidades, principalmente com diversidades com experiências e pontos de vista e identidades sensoriais, identidades intelectuais, identidades morais, identidades de valores, perspectivas julgativas e de sentimentos dos mais diversos. O meu sentimento não é o mesmo sentimento que você sente, a minha intensidade não é a mesma intensidade que você sente. Então a gente sempre está nessa busca por preencher um vazio, onde o outro nunca é plenamente perfeito para preencher esse vazio. Que foi, aliás, um dos debates que eu tive hoje com um aluno, que foi sensacional, porque eu estava tentando explicar tudo quanto é modo possível. Como é que você preenche uma relação com a generosidade, a simpatia, e ao mesmo tempo sincronizando sem que você ofereça mais do que você ganha. E ponderando sobre essa dinâmica de troca, né? De afeto, troca de amor, troca de consideração. E é muito complexo o assunto, cara. E eu me esforcei ao extremo para tentar decompor o assunto e apresentá-lo de maneira clara, mas eu nunca sei qual foi a leitura do indivíduo ao qual eu falei, do interlocutor, né? Se ele conseguiu captar toda aquela bagagem retórica, bagagem de insights que eu elaborei ali durante os minutos que eu conversei com ele. E é enriquecedor conversar, é enriquecedor pensar sobre os assuntos, mas eu sou muito metamorfo, eu não tenho uma doutrina fixa, então eu sempre estou improvisando. E é muito interessante fazer isso, debater com as pessoas, para mim, né? Para os outros eu não sei. Porque para mim é enriquecedor. E é por isso que eu fiz esse vídeo aqui de 28 minutos agora, de insights sobre essa perspectiva de choque de conceitos, né? Choque de linguagem também. Choque de existência, né? Eu comecei a jogar várias metáforas aqui junto ao título do vídeo, né? Para ampliar a elaboração e desdobramento dessa perspectiva de raciocínio, essa perspectiva de reflexão que eu elaborei aqui durante algum tempo. Mas é isso, galera. Desculpa aí por me estender demais, desculpa aí qualquer coisa, e eu espero ter sido um vídeo interessante para quem ouviu e que seja rico, né, enriquecedor para pensar-se sobre a realidade nessa diversidade absurda e essa incomensurabilidade de identidades, essa não conexão, não plenitude de diversidades, porque não tem como você ser igual aos outros. Você sempre é um semelhante, é sempre um diverso, é sempre alguém que deve interagir e sincronizar e ser generoso e afetivo e receber, escutar também, né? É sempre essa dinâmica mais humana possível para você não menosprezar ninguém, né? Menosprezar ou diminuir ninguém e ao mesmo tempo não ser diminuído ou menosprezado também. Que quando você é uma figura de autoridade, quando propaga informações, as pessoas estão incomodadas ou desconectadas, você acaba se tornando um alvo de bullying indireto, né? Alvo de agressão, ou menosprezo, ou afastamento do ouvinte. Isso é muito dolorido, né? Muito dolorido você falar pra ninguém. É muito dolorido você falar pra pessoas que não conseguem ter a gentileza porque de te ouvir, né? Ter a gentileza de te ouvir porque simplesmente
Elas não entendem o que você fala, em grande parte, né? E há uma capacidade de você pensar sobre esse assunto para reformular também como você fala, ou como você acessa os outros, para de fato, no caso de um professor, oferecer um bom conteúdo de aula. E como a sala é muito grande, muitas pessoas, e 40 alunos, 30 alunos, é mais complexo ainda, porque é uma diversidade absurda. E não tem como fazer uma conversa particular com cada um deles, tem que ter um termo genérico que todos entendam ao mesmo tempo. E é um exercício de expressividade, de conceitos, expressividade de informações, expressividade de conhecimentos e de raciocínios que é de uma dificuldade absurda, tá ligado? Uma dificuldade assim que eu vejo que eu tenho que tentar mitigar o máximo que der, mas eu me sinto afogado nesse oceano de conflitos, né? Nesse oceano de tentativas e erros, por assim dizer. E acabei desabafando por alguns minutos a mais, além do que eu devia. Mas é isso, tá? Então, até breve aí. Até obrigado pela presença e desculpa qualquer coisa aí, acabei estendendo mais um pouco o vídeo. Mas é isso aí, grato. Até mais, hein?